Olha aí, estamos aqui no meio da pista. Como vocês podem ver, a coisa está meio complicada. É o que espera aí para amanhã. O pessoal aqui do Brasileiro de Amadores estão na pista e nós estamos dando uma voltinha com vocês aí para mostrar em primeira mão detalhes aí da pista do Parque Cambuí. Muita chuva, muita lama, muita dificuldade. É o que espera aí os atletas aí nesse domingo para o Campeonato Brasileiro de XCO aqui no Paraná. Direto de Campo Largo, Jacuzzi e Duas Rodas.